Já bateu aí no limite, né? Uhum. Bobeia, já passa do ponto. Tá se empolgando. Aí vai. Tem uma bandeira amarela aqui pra mostrar pra ele. Bandeira amarela. Uhum. Aí, ó. Ei, a DC vai na ponta. Atrás o gordinho no vácuo. O cara trabalha uma vida inteira, talvez, né, ou será alguns meses ou anos, pra conseguir, né, assim, tentar se sentir um pouquinho mais... Melhor, né? É, sei lá, tentar superar de alguma forma. Mesmo. É, da porra. Mas veja, a pessoa se morre aqui, ele já é no pastel. Vai, gordo! Vai, mano, tá parecendo um palmeirense, cara. Caralho. E Mike sai da pista. Puta que pariu. Caralho, tô com o tiro. Dá um torrão. Acende o farol. E o gordo continua atrás. E Michael abandona a prova definitivamente. Se tocaia na curva à espera de uma imagem. Gordinho continua atrás. DT-180 na ponta. E ele sai por desistência. Pera, não deu pra ver porra, hein? Olha, gordito. Falou, gordinho. Não dá pra ver nada.